Oi pessoal, estou aqui na casa de vidro e hoje é dia de transformação aqui. Vamos ver como é que vai ficar no final. Ó, como é que tá a lixarada aqui dentro. Ó. A mesa eu já coloquei lá fora, mesmo com as cadeiras. O Jô tá ali brincando e tal. E aí, vamos ver como é que vai ficar no final, tá bom? Volto depois. Tchau. Oi pessoal, final do dia. Olha como é que tá, já tá, ó, ainda falta limpar, muita coisa pra fazer, acho que a gente não terminou, ó. Acho que amanhã eu termino. E eu pintei aquilo lá, ó, era branco, eu pintei de preto, mas eu acho que vou pintar de branco depois, não sei. E agora sobrou esse espaço aqui, ó. Sobrou esse espaço aqui. Eu vou plantar esse pé de framboesa aqui. E do lado eu vou plantar uma videira. Falta eu comprar a videira, né? Aí vamos ver que. Acho que aqui na casa de vidro vai ficar melhor. Vai crescer rápido. E eu vou podando para deixar aqui um tamanho razoável, né? E é isso. Aí quando tiver terminado, eu mostro como é que ficou, tá bom? Abraço. Gente, bom, Assim ficou a minha casa de vidro, a minha estufa, ó. Diminuí aqui, ó. A bancada ficou menor. Pintei lá atrás. Coloquei um suporte lá em cima. As caixas de isopor aqui embaixo. Aqui, a minha cadeira com a minha mesinha. Minha casa de vidro é pequena, gente. Ela é 3x4, uma coisa assim. E aqui no canto, ó, sobrou um espaço. E vou colocar a framboesa e a videira aqui. E lá no canto, eu vou colocar uma amora. Aí depois eu mostro pra vocês o que eu comprei, tá bom? Mas só pra mostrar como é que ficou minha casa de vidro, gente. Gente, isso aqui, eu amo isso aqui, ó. Eu amo olho grego. Ó, ficou bonitinho, ficou até com mais espaço agora. Aqui, ó, o narciso que eu ganhei hoje, dia 12 de abril de 2016, 17. A minha roseira tule. Aí faço dar uma organizadinha, mas é isso, gente. Ficou bonitinha, gostei. Espero que vocês tenham gostado também. E é isso, abraço e tchau, tchau.